galera! Estamos aqui, ó, em Maretas. Beleza? Prainha de São Pedro, Suaçuí. Vamos aqui fazer um vídeo com drone aqui. Essa prainha top, top. Meu amigão lá, ó, Levi. Dá um salve aí, Levi. Salve, salve. Galera, se inscreve no canal lá, beleza? Que viagem aqui foi bem longa, viu? Mas valeu a pena, viu? Olha que show aqui. Que top. Olha. Isso aí, galera. Não vou fazer o vídeo ficar grande, não. Então, bora lá pro vídeo lá. Beleza? Se inscreva no canal lá. E deixa seu like lá. Fechou?